Start twerking like Molly. Start twerking like Molly. Hudson, my man. Sick, right? That place is full of fucking hips. Style choices into some kind of joke. Feel free to try whatever you want. É mais de 300 reais, é mais de 300 reais. Uma calça pra uma jovem de 16 anos, é mais de 300 reais. Tô com mais de 8 anos, que recebo da família. Não tá dando pra comprar nenhuma calça pra minha filha. Porque é uma calça, é mais de 300 reais. É mais de 300 reais. Uma calça pra uma jovem de 16 anos, é mais de 300 reais. Tô com mais de 8 anos, que recebo da família. É mais de 300 reais. É mais de 300 reais. Uma calça pra uma jovem de 16 anos. É mais de 300 reais. Meu dinheiro nunca me toca. Meu dinheiro nunca. É mais de 300 reais.